E fala aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala novamente é o Gasto Games. Estamos aqui de volta com mais uma continuação do jogo de Assassin's Creed Chronicle India aí pra vocês, dando sequência aqui com as nossas missões, fazendo aqui com um abraço, né? Estamos no terceiro capítulo, se eu não me engano, terceiro ou quarto capítulo, O Segredo Escondido, Armistar 1841, Local dos Precursores. Abraço, seguiu o Major Salem até uma área secreta dos precursores, escondida nas profundezas do posto avançado dos Templários. Abraço, precisará ser mais ágil possível enquanto navega por este lugar misterioso, repleto de estruturas frágeis e armadilhas antigas mortais. Então vamos lá, a gente tem I need to 15 move faster minutos here. para fazer Try isso, and beat opa. Seaman to whatever it is he is looking for. Será que eu nem vi? Quais são os pontos que eu vou fazer isso aqui? Acho que eu morro. O correto seria em 15 minutos, segundo o jogo que eu consegui. Só que eu acho que em 15 minutos não, é muito pouco. Nossa, morri. Ele pulou muito na ponta. Não vou pegar aquele ponto lá não, só vou fazer. Why do I make this so hard for myself? 1 minuto 22 segundos. This is all very interesting, but the secrets we're searching for lay much deeper inside this cavern. Vamos ver pra cair? É pra cair. É pra subir. Vamos ver. Ah, é só pra abrir o portão mesmo. Bom, em questão de 15 minutos, pessoal, acho que eu não consigo fazer não. You stop! What is this place? Have you ever seen anything like this? Who's there? Ah! Assassin! Oh! He seems to know. That's right. I spy. Caramba, um complicadinho aqui.
Caramba, está nas estalactites. Mano, tá tenso essa parte, velho. Eu falei, uma hora eu vou morrer, na verdade, aqui, né? Não me morrer, mas morrer mesmo. Você vê tudo desmoronando, indo rápido, e você não consegue saber o que fazer. Those counterweights seem to be the key to getting that door open. Watch where you tread, gentlemen. This temple could easily become your tomb. Templo dos Professores. Os templos dos professores foram construídos por membros da primeira civilização. Por muito tempo, seu propósito não foi claro, mas parece que eles eram parte de um plano de grande para evitar uma catástrofe global. Eles contêm grandes mistérios conhecimentos deixados pela civilização, incluindo fonte de poder, tecnologias e... Eu pensei que ia falar do local. Que local é esse? Onde esse local? Opa. Precursor traps. I should stay clear of them. No, never. Apparently the Major has, though. He seems to know. You! Stop! Get him! Cara, eu preciso jogar aquela bombinha então aqui. Tem pro outro lado? Se tiver pra outra direção, a gente pode ir pra outra direção. Precursor traps. Não tem, não. I should stay clear of them. Tem isso aqui só. Major has, though. He seems to know all about it.
What's that? Identify yourself. Assassin! This way! Sorry. Caramba, esse foi tenso. Você morreu pro... Pronto. Ó, 9 minutos. 10 minutos a gente não termina. Identify yourself. Intruder! This way! Help! Oh, matou os dois. Ele me puxou e se fudeu também. Assassin! Help! Oh, mas eu desviei daquele tiro. Aí que tá. Assassin! De novo morri. Porque morreu junto. Vou ter esperado ele girar. Pra não frio.
gone. Where did they go? You'd better run! What? Huh? Identify yourself! You, stop! Over there! Caramba. Next time we kill you! De ficar preso aí, separado? Talvez. Ixi, não deu tempo. Ainda não deu tempo. Cara, separou bem no tempo. Treze minutos, bom? Veloz. Corredor lento. Ranks. Corredor lento eu não fui. Eu fui corredor. Só que eu só não fui também um corredor veloz. Os 10 minutos de trabalho do assassinato reduzido. Do assassinato reduzido seria bom. Foi 3 minutos aí. Que a gente não consegue essa proeza. Mas a gente conseguiu uma proeza até que boa, segundo eu tô vendo aqui, que foi o munições com bombas sonoras aumentadas. Isso é muito bom. Fragmentos e pontos de colonização zero. I can't afford to wait for that platform to come back down. I need to find another way out. Inimigo revelado vai ficar pro próximo vídeo, pessoal.
pessoal. Eu espero que vocês curtiram esse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todo mundo. Até a próxima. Fui Deus. E eu fui.